wake up and wonder why it's so damn hard finding Mr. Right. I swear it's just a Disney lie. You only need to find love once. Here's the thing, guys are all the same. They love you, then they leave you like it's just a game. Did no one tell them that old saying? You only need to find love once. Imagine my reaction when you walked in the room. I thought I'd found the one. A couple of weeks and he was gone. You only need to find love once. I guess we all make mistakes. Hide the hurt when your heart breaks. But don't forget when things aren't great. You only need to find love once. Imagine my reaction when you walked in the room. Aqui, ó.
as cadeiras vazias, gente. As cadeiras vazias, bora, bora. Vai, valendo! Levanta, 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 não vai, olha a mão. Vai sair da brincadeira. Vazia aqui, gente. Tem uma vazia aqui. Uma aqui, tem uma aqui. Pronto. Vem você pra cá e vem você. Vai, valendo. Esse DJ aí não dá pra confiar não, hein, gente? Olha o som. Valendo! Eu quero ver você dançar.
Tira uma cadeirinha aí pra mim, por favor. Lendo. Olha a mão. Vai, valendo! Vai, valendo! Agora sim, uma cadeira lá e outra cadeira aqui. Cadê a outra cadeira? Bota aqui, Ana, por favor. Ó, vou rodar aí e você tá aqui, ó. It's sunny.
believe. I saw a perfect happy ending. So come on back and set me free. I've been cooped up in a tower. Called you.